Bom, tem um sopro cardíaco. O que isso significa? Bom, sopro cardíaco não é uma doença. Às vezes o paciente vem assim para consulta, a gente pergunta o que te trouxe aqui? Ah, eu tenho um sopro cardíaco. O sopro, ele é gerado, na verdade, pelo turbilhonamento do sangue dentro do coração. A gente, só você imaginar, né? Uma mangueira aberta, sem nenhuma obstrução. Você vê aquele fluxo de água saindo lisinho, laminar pela mangueira. Agora coloca o dedo obstruindo parte da saída da mangueira. Vai jato de água para tudo quanto é que é lado, né? Esguichando, fazendo esse fluxo turbilhonar. É isso, mais ou menos, que ocorre no coração, causando então o que a gente vê, né? Vê não, na verdade ouve no exame físico, na ausculta, que é o famoso sopro. E o que pode causar esse turbilhonamento do sangue? Nós temos as válvulas no coração, que elas funcionam para manter o fluxo de sangue sempre indo para frente. A gente tem as válvulas atroventriculares, que são a válvula tricúspide e a válvula mitral, e as válvulas semilunares, a válvula aórtica e a válvula pulmonar. Quando o ventrículo ele vai se encher, né, ele está ali relaxando para se encher de sangue vindo dos átrios, as válvulas atroventriculares precisam então abrir, que são as portinhas de entrada do ventrículo. E as portas de saída, né, que são as semilunares, a válvula aórtica e a válvula pulmonar, precisam fechar. Quando o ventrículo ele vai se contrair para ejetar o sangue para frente, para o corpo, essas válvulas semilunares se abrem, que é a válvula aórtica e a válvula pulmonar, e as válvulas de entrada se fecham. Se essas válvulas não estão funcionando direito, porque ou elas não estão fechando direito quando precisam fechar, ou elas não estão abrindo direito quando elas precisam abrir, o sangue, quando passa por elas, ele passa com esse fluxo turbilhonar, causando então o sopro. A gente pode ter o sopro também em outras situações, como na CIV, a comunicação interventricular, ou na CIA, a comunicação interatrial. Mas o mais clássico é quando a gente tem problema ali em alguma dessas válvulas do coração. Espero que tenha entendido.